seu Rolando Lero. Amado mestre. Acordado? Amado mestre, é com rubra e inflamada honra que eu tenho o prazer de responder a tão ilustre e augusto menestrel. É o enrolador da gola. Por que Elizabeth, filha de Jorge VI, voltou com o marido correndo de uma excursão na África? Não. Duvido. Duvide o dó. Duvido o quê? Desculpe, mas por que é que a Betinha iria fazer uma coisa? Voltar de lá? Porque eu não vejo razão para tal. Mas eu vejo e sei a razão. Quero que o senhor diga. Por que foi? Depois da grana preta que ela gastou com essas passagens todas, ela está pagando o crediário até hoje. Não teria ela voltado da África por estar sofrendo uma discriminação racial? Elizabeth? Branca, branca! A Betty? Branca agora. Depois que ela fez o tratamento do Michael Jackson para clarear a pele, aí sim, mas... Eu não digo, eu vou lhe dar uma dica. Elizabeth interrompeu sua excursão à África devido ao Captei! Captei vossa mensagem, amantíssimo guru. Elizabeth interrompeu a sua excursão à África devido ao Fafu, que ia ter no fim de semana e ela não queria perder o jogo. Fafu? Fafu, Flamengo e Fluminense. Fafu? Flamengo Fafu. E Fluminense, foi o que se pôde arranjar. É o teu nome, meu! Pois não, Elizabeth, filha primogênita do rei Jorge VI da Inglaterra, teve que interromper sua excursão à África devido ao falecimento de seu pai em 1952. E logo que voltou à Inglaterra, assumiu o trono como legítima sucessora. E tá lá até hoje. E tá lá até hoje. Queria ter um filho assim. Tuas ordens. Ele é moreno. Eu também.